Fecha aí, Vicente, fecha aí. Olha, tá pego. Tá pego. Eita, mano, minha velha. Pai, ué. Caralho. Olha, o cara tá empinando o bagulho. Olha que bagulho louco. Oxi, que bagulho doido. Eu tô enroscado. Correu igual um réu, se liga. Cadê ali? Tô vendo. Ih, que bagulho louco. Que é isso, tio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sacola. Tem 8. Ela tá empinando aí na casa aqui, ó. Ele tá caindo aqui, ó. No meio da rua aqui, ó. Segura. Olha ele aqui, ó. No meio da rua, segura. Nossa, dentro do terreno, mano. Tá dentro do terreno. Dentro do terreno ali, ó. Dentro desse terreno aí, caiu. Caiu aí, ó. Dentro desse terreno. Hã? Deixa eu ver onde ele tá. Pera aí. Aí dentro, não tá fechado, filho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Fica aqui. Ele caiu aí dentro. Deixa eu pegar ele lá. Deixa eu pegar ele lá. Fica aí. Ó, segura a chave do pai. Vai subir? Pô, fica aí que eu vou pegar ele. Hã? Olha ele aqui, ó. Cadê? Tá aqui, daí deixa eu jogar um réu. Não, eu vou pegar ele aqui mesmo, peraí. Não, eu vou pegar, não precisa de réu, não. Eu pego, peraí. Tá aqui, ó. É. Hã? Não, dá aí o réu aí. Dá o réu aí. Rapidinho. Aí. Quando tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. Peguei, mano. Sou zica. Não, puxa aí. Puxa aqui. Puxa. Doce, doce como mel. Sou foda, na primeira eu peguei. Tira o pipa daí. Peguei no carro, olha o carro. De primeira. Vai, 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 vem vindo ali, vai, vai, olha ali, ó. Vamos, filho. Vai, fecha, tá?
Ihu! Minha bunda! Peguei. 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 Olha lá, de novo no réu. Axelzinho dos bichos. Pode abrir. Você vai abrir? Meu pai catou o pico. Deixa eu tirar a moda aqui, segura aí, ó, réu. Deixa eu tirar a moda aqui, peraí. Vai que vai vir outro, filho. Vai lá pegar lá, Ruca. Pega lá. Enrola o réu aí, meu. Atrapalha um moço, peraí. Peraí, peraí. Não, rapidinho, peraí. Solta, filho, solta a linha, solta. Solta. Solta, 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 solta. Solta. Mais uma. Aí sim, hein, tio. Tá pego. Eu perdi já três assim, ó. O cara tentando catar, eu puxei o pipo, o cara jogou réu e catou. Falei, ah, não acredito. Vai, fecha o bico. É, joguei. Tá. Pego. Minha bunda. Aí, Cleão, pipa, velho, tá pego. Você quer dar pra ele o pipa, filho? Quer dar pro moleque? Ou não? Você que sabe. Você que manda. Hã? Então vai. Não quer dar, não quer. Vambora, ele foi embora. Senão nós dá pra ele. Bora. Você que manda. Enrola o Zé. Tá? Sim. Ih! Minha bomba! Olha, tá? Sim. Ih! Minha bomba! Eu não acredito que eu não fiz. Tá pego, pai. Tá pego, pai. Na hora que eu tô entrando ainda. Saideira. Tá pego.